Olha aí, olha isso. Cadê? Fica cadê? Olha isso, três onças pintadas. Rapicho, acabou de matar. Aqui? Ó. Um vídeo está circulando nas redes sociais em todo o Brasil, mostrando um crime ambiental gravíssimo. Podemos ver três onças pintadas, abatidas e jogadas na carroceria de uma caminhonete. As imagens são fortes. Ao fundo do vídeo, é possível ouvir duas pessoas conversando. Ó, o matador de onça. Uma mulher que parabeniza o homem que seria o caçador, que é chamado pelo apelido de Carrapicho. As informações é que o crime supostamente tenha sido ocasionado na cidade de Água Boa, em Mato Grosso, que fica a cerca de 610 quilômetros de Sorriso. Entramos em contato com o delegado da Polícia Judiciária Civil do município, que gravou um vídeo falando sobre o caso. Tomamos conhecimento através de circulação de vários vídeos aí em redes sociais, que chegou ao nosso conhecimento, de que esses crimes contra esses animais, essas onças, teriam ocorrido na circunscrição do nosso município aqui de Água Boa, no Mato Grosso, próximo à região do Rio das Mortes. De imediato, né, investigadores identificaram aí que a possibilidade, sim, e determinamos a instauração do inquérito policial para apurar essa autoria, apurar a participação de outras pessoas, apurar o volume, né, dessas mortes aí, quantas mortes de animais já foram causadas por essas ações. A gente sabe que existe uma cultura de criação de gado na região, né, intensa, né, grande produção de gado, e infelizmente alguns produtores, né, alguns produtores ainda têm adotariam essa prática aí, que inaceitável, né, de caça aos animais, atribuindo perdas a esses animais, né. Então, as investigações prosseguem nesse sentido. A gente não pode adiantar muita coisa a princípio, né, porque ainda temos um leque de diligências a ser feito para apurar realmente as responsabilidades e apurar o dano, né, a dimensão do dano causado, do dano ambiental causado com tais condutas. A onça-pintada é considerado o maior felino das Américas e está na lista de animais sob ameaça de extinção. A pena para a caça de animais em extinção é de 6 meses a 1 ano e meio de prisão. Os caçadores podem pagar multa que pode chegar a R$500.000. Sozinho, hein, os cachorros e Deus, né? Olha o tamanho da mão. Esses dois aqui é fiotão. Olha o grandão aqui lá. É lá a mãe. Ô, mas é. Vai passar medo, grandão, hein? Ó, o matador de onça. Isso, parabéns você. Tá louco. Rapaz, eu fiquei assustado, hein? Tava tudo numa árvore só? Numa árvore só. Eu cheguei lá, tinha zacuado, tava numa lagoa, e passou pra outra, e foi pra outra. Chegou lá, tava umas três numa árvore só. Cheguei, tá igual, falei, tá louco.